O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Alexandre de Moraes, faz agora um balanço das eleições. Vamos acompanhar. Pelo Tribunal de Contas da União, fez do primeiro turno um grande trabalho em relação à conferência dos BUs. O Tribunal de Contas da União obteve 4.161 boletins de urna impressos para verificar a possibilidade de auditagem, de comparação dos BUs impressos, e relembro a todos, primeira vez imediatamente, pelas primeiras eleições, imediatamente, o BU impresso de cada urna eletrônica, além de ficar na porta da sessão eleitoral, ser remetida ao TRE, outra via, ser remetida ao TSE, foi colocado imediatamente na internet, para que todos aqueles que quisessem fiscalizar o fizessem, e o Tribunal de Contas da União obteve 4.161 boletins impressos, selecionados aleatoriamente. Aproximadamente 5,8 milhões de informações foram comparadas e, afirma o Tribunal de Contas da União, nenhuma divergência foi encontrada. Isso é muito importante para demonstrar, seja com os observadores internacionais, os observadores nacionais, como a USP, por exemplo, e o Tribunal de Contas da União, a total transparência com que atuou o Tribunal Superior Eleitoral. E atuou com total transparência porque a Justiça Eleitoral, o Tribunal Superior Eleitoral, tem absoluta certeza da confiabilidade das urnas eletrônicas, como novamente foi demonstrado nessas eleições. As eleições acabaram, o segundo turno acabou democraticamente no último domingo, o Tribunal Superior Eleitoral proclamou o vencedor será diplomado até 19 de dezembro e tomará posse dia 1º de janeiro de 2023. Isso é democracia, isso é alternância de poder, isso é Estado republicano. Não há como se contestar um resultado democraticamente divulgado, com movimentos ilícitos, com movimentos antidemocráticos, com movimentos criminosos, que serão combatidos e os responsáveis apurados e responsabilizados sob a pena da lei. A democracia venceu novamente no Brasil. E quero parabenizar o Tribunal Superior Eleitoral, os tribunais regionais eleitorais, todos os juízes eleitorais, os membros do Ministério Público Eleitoral, e mais do que isso, parabenizar a sociedade, as eleitoras, os eleitores, que em sua maioria massacrante são democratas, acreditam na democracia, acreditam no Estado de Direito, compareceram, votaram em seus candidatos e aceitaram democraticamente o resultado das eleições. Aqueles que criminosamente não estão aceitando, aqueles que criminosamente estão praticando atos antidemocráticos, serão tratados como criminosos e a sua responsabilidade, as responsabilidades serão apuradas. Agradeço a todos e, antes de declarar encerrada a sessão, passo a palavra ao vice-procurador-geral eleitoral, que aqui quero de público dizer o que já disse em privado, um grande parceiro da Justiça Eleitoral, um grande parceiro da democracia. Sua Excelência, o vice-procurador-geral eleitoral, imediatamente. Muito bem, agora 12:04 pelo horário de Brasília. A gente acabou de acompanhar ao vivo o ministro do Tribunal Superior Eleitoral, o Alexandre de Moraes, ministro também. O Ministério Público Federal pediu a abertura de inquérito para investigar o